Gustavo, já que você saiu, vem aqui. É pra comprar o quê? Não. Pra você ir lá embaixo na Alessandra, tá bom? Oi? Vai embaixo na Alessandra, que a Alessandra tá te chamando pra sua plataforma. De inglês. Vai lá, Gustavo. Vai lá. Não some, que depois a gente vai pegar a bateria do menino lá, viu? Não some. Já a cadeira perde? Porque a sua cadeira foi. Vai, mais 2 minutos, vai! Eu vou deixar, vai.
Calma aí, deixa eles terminar, falta um só. Vai, caramba! Puxa a cadeira, Macumba! Vai, Macumba! Ganhou, ele ganhou, ótimo!